E no vídeo de hoje, vamos no shopping gastar 100 reais na maquininha de ursinho. Bora ver, mas vamos testar nossa sorte, né? Vamos ver se a gente pega um ursinho pelo menos. Pelo menos um ursinho, não é possível que com 100 reais a gente não consiga pegar pelo menos um ursinho, né, mano? Partiu. Partiu, bebês. E agora a gente tá indo pra lá. Eita, que eu indo pra frente, o carro tava indo de ré. Mas do certo não é pra trás, velho. Pra onde é que tu tá indo? Não, pra trás como? Pra trás, mano, porteiro. Não, é pra cá, porteiro. É aqui dobrando. Meu Deus, tu mora aqui, no teu condomínio, não sabe onde fica o porteiro. Oxi, ah, tá. Agora entendi. Tá aí, ó, tá vendo o porteiro? Conseguimos. Falou. Eita, já estancou o carro. Tu bota fé? Morreu. Não, é estancou, morreu. Ele morreu? Tinha que ser, mano. Morreu. Tinha que ser pra estancar o carro bem aqui. Já pensou se 100 reais a gente ganha 50 usos? 50 usos com 100 reais? Não, só se for 2 reais. Se a gente ganhar todos, a gente ganha 50 usos. Coisa que é impossível. Se a gente coloca 100 reais e ganha pelo menos 5 usos, que eu não acho muito difícil. Aí é como se cada uso fosse 25 reais. Ah, poxa, não. Caro, se graça, tem ouro. É difícil. Vocês pensam que é fácil? Já pesquisei na internet lá. É bem difícil, né, Jeffrey? Já pesquisou na internet, eu? Já, mano. No YouTube, no Google. YouTube? Não, o cara tava falando lá que era difícil pra ganhar. A máquina é programada. É impossível, eles fazem só pra tentar. Pra roubar dinheiro. Pra pegar dinheiro. Não dá pra pegar o ursinho. Que a gente que fica movimentando um negocinho pra pegar. Um negocinho, é? Um negócio lá. Olha só a rua, mano. A buraco que a lua, mano. Deus me livre. Eu acho isso que é uma vergonha do governo. É uma vergonha. Ano que vem, votem na Jeffrey para deputado. Votem em mim. 2, 2, 3. 2, 2, 3. Vote 2, 2, 3 é osso, hein? Esse aqui é o shopping que a gente vai, mano. Só falta achar agora o estacionamento desse trem aqui, né? Ah, é bem aqui, é bem aqui. Não, é pra frente não, sou velho. É bem aqui, ó. Burro, burro. Olha a escada. Ventosa e machagem. Machagem, é? Aperte o botão, mas que botão, mano? Ah, ali atrás. Tem meu Deus do céu, gente. Eita, burro. Tu ultrapassou, é cara. É burro. E foi lá pra frente, lá, ó. Aqui, em cima, olha. Do negócio, sendo que o botão. Ó, vai. A merda do botão pra poder abrir. Eu passei direto. Pronto. Bem mais fácil assim. Tio Bebês. Chegamos aqui, mano, agora vamos lá. A gente só vai gravar pra vocês quando chegar lá dentro, porque ele tem um segurança gravou. Ali fora. Essa é a maquininha, olha só. Bora ver quanto é que tá o valor aqui, gente. Aqui, olha, R$2 um prey. Um prey. Crédito, R$2. R$5 é 3 créditos, então R$50. 50 créditos por R$100, mano. Então, olha, a gente vai ter 50 chances de ganhar o ursinho com R$100 que a gente vai colocar. Mano, o que a gente vai fazer? A gente vai ver se a gente achar outra maquininha maior pra gente jogar. Mais escondidinha, porque tem um monte de aqui. Isso, mais escondidinha. Bora ver se nós achamos pra nós poder jogar. A gente já viu, mano, lá longe tem uma luzinha piscando lá. Deve ser outra maquininha, deve ser outra maquininha. E lá tá mais... E pior que é, mano. Só que ela tá mais escondidinha. É mais de boa pra nós jogar, né? Nós tava na entrada, perto dos negócios. Dos segurança, perto da segurança. Mano, a gente pensou que tinha uma maquininha e tem duas maquininhas, né? Duas, né? Pra gente tentar ganhar esse ursinho. Vamos tentar nessas duas máquinas aqui pra ver o que que dá, né? Eu acho que eu consegui também. Olha aquele patinho, mano. Olha aquele patinho lá, ó. Olha, vamos tentar pegar esse aqui logo. Vamos tentar começar. Vai dar pó a pó. Vamos ver se nós conseguimos. Mais um problema, mano. Aqui, pelo que a gente tá vendo, é só no dinheiro. Então a gente vai ter que sacar o dinheiro em algum lugar pra poder vir aqui. As duas são só no dilelo. Vamos lá atrás do dilelo, então, né? Como vocês viram, mano, é só no dinheiro. As três maquininhas, né? Tem uma lá da frente e daqui. Todas as três é só no dinheiro. Aí, se não fosse só isso, não é bonita, né? Ainda acaba de perder o brinco dela. É porque tá sem a tarraxa. A gente perdeu o brinco dela aí, mano. De onde foi que caiu o brinco? Mostra aí pra ele. Ué, da minha. Da hora. O que acontece, mano? A gente perguntou lá da segurança lá e não tem caixa aqui no shopping. Como é que os caras colocam uma máquina de dinheiro lá do Sim? Eu acho isso uma vergonha do governo. Tudo é culpa do governo, né? Tudo é culpa do governo. Claro que isso tinha que acontecer com nós, né? A gente poderia chegar aqui e a maquininha ser no cartão. Podia. Só funcionando dinheiro. Essa máquina com cartão, né? Funciona cartão. Sim, tem máquina no cartão. E poderia chegar, ter o bichinho lá no dinheiro e ter uma máquina de 24 horas do lado. Mas não. Como é eu e a Jensen, dá tudo errado. Dá tudo errado. É culpa do governo isso aí. Tudo é culpa do governo. Por isso que ano que vem, votem na Jensen, que ela vai mandar... 2, 2, 3. Votem 2, 2, 3 para a Jensen, vereadora da Galinha Pedreira. Partiu, né, mano? Vamos lá achar esse dinheiro pra nós sacar. Pra nós jogar esses 50 créditos e ganhar. Quanto vem um ursinho? Sem ursinho com 50 créditos, gente. Não tem nem lógica isso, mano. Tu tem 50 chances. Como é que tu vai ganhar assim, sem urso, mano? Vereadora 2, 2, 3. Vote pra ela, Galinha Pedreira. Do nada, mano, um circo aqui, do nada. O bicho burro não sabe onde que é a saída. É, perdi. Tudo acho que é culpa do governo, velho. Claro não tem que é, como, mano, não. Culpa do governo. A minha amnésia é culpa do governo.
vendo, porque eu não tô conseguindo achar a saída aqui dessa desvia. Eu acho que é bem lá na frente lá, tá vendo? Não. Será? Pra lá. Aqui, olha a saída, gente. Falei, ó. Toma. Eu lembro de ter visto o carro saindo ali. O botãozinho da felicidade, vamos. Ah, liberou a saída. Fantástico. A liberdade cantou, bebê. Vamos atrás do Tilelo pra nós poder ganhar o ursinho. Um ursinho. Se a gente não ganhar pelo menos um urso, gente, eu vou sei. Dar. Eu vou dar o quê? Vou dar, mano. Vou dar o quê? Vou dar PT. Ah. Conseguimos achar aqui, mano, na farmácia lá. Aí tá lá, olha, caixa 24 horas. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Não dá pra dar zoom, mas vocês estão vendo lá, né? Caixa e 24 ainda horas. Tem um brinquedinho lá também. Dinheiro tirado, né, bebês? Agora vamos lá no shopping. Então, vamos comprar 5 ursinhos. 5 ursinhos. Vamos jogar na maquininha, ver se nós conseguimos ganhar os 5 ursinhos, né? Com esse dinheiro aqui dava pra comprar pizza, dava pra comprar o quê? Uma roupa. Mortadela com pão. Ah não, vamos lá jogar no joguinho, ver se não consegue ganhar os 5, né? 5 ursinhos, tá vendo? 5 dá pra tirar. A gente vai ter 50 chances aí. É possível que dessas 50 chances tu vai sair nenhum. Se a gente for lá gastar esses 100 reais e não pegar um ursinho, eu vou pegar aquela máquina, botar nas minhas costas e sair correndo. Agora imagina onde você foi ficar pra casa. Não é possível, mano, pelo amor de Deus. Agora vamos lá, né? Torrar esse dinheiro e pegar o ursinho, né? Que vantagem, né, mano? Meu Deus do céu. Tudo pelo entretenimento, bebê. 2, 2, 3. 2, 2, 3. Você quer a melhoria do governo? Volta em mim. Chegamos aqui de novo no shopping, né, mano? Finalmente tentar ganhar os 50 ursinhos. Que você bota... vai ganhar pelo menos 2 ursinhos. Se não ganhar 2, nós 2 arrasta a máquina. Mano, então a gente vai jogar 50 nessa máquina aqui, 50 na outra. 50% de chance nessa e nessa. Porque se jogar só em uma, vai que dá uma perda na 1, entendeu? Pé no pé. Ô, pé no pé. Pé no pé. Pé no pé, que agora vai. Pé no pé. Meu Deus do céu, o coração. Nossa, vai, começa. Nem esperou. Poxa, por que eu sou dele, mano? Essa aqui deve ser mais cara, entendeu? Aqui que é R$2, olha. É R$5 aqui. É R$5, mano. Como sempre, os burros, né? Caralho. Aqui é 2. Era pra gente ter tentado nessa e não nessa. Tá que pariu, gente. Ai, que merda. E agora? Agora já era. Não tem como a máquina cuspir. Vou pegar o dinheiro de volta. Não dá, mano. Vai, de novo. Pelo amor de Deus, mano. Não é possível. Pode? Já, vai. Vai, por favor. Poxa, mas não caiu. Não eu caiu, mano. Olha tá o roubo. Tá um buraco aqui, ó. E agora, velho? Foi quase ali. Será que tem que chamar alguém lá? Você não trabalha aqui não, né? Não. É, deu um roubo aqui da máquina. O cabeçudo aí. O cabeçudo ficou na frente, olha. Já. Caramba, deu merda. R$50 jogado no lixo. Deu ruim. Vai, empurra de novo até empurrar. Aperta. Caiu, caiu. Conseguiu, mano. Empurrou. Vai, pega alguém. Caiu? Pegou! Vou ver se eu consigo pegar esse outro aqui, né? Acho que esse aqui tá mais fácil. Esse aqui, gente, esse aqui? Vou ver se eu consigo esse aqui. Ih, vai. Vai. Ai, miserável. Não foi. Ai, é no segundo. Não, eu vou tentar nele de novo, porque é o que tá mais fácil, né? É, ele tá acabou de virada pra cima, isso, tá vendo? Bora ver agora. Agora vai. É no parque, agora vai. Vai. Tem quantos créditos aí? Tem 3 ainda. 3 créditos. Vou tentar nele de novo, gente. Vai, pelo menos o tiro. Ah, não, mano. Pelo amor de Deus, velho. Mas pelo menos conseguimos pegar um, velho. Pelo menos foi um, foi, né? Isso aqui foi R$50. Primeira vez na minha vida que eu vejo um tiro de R$50. É doido, né? Não, bora, vai pra casa dela. Mano, aquela ali foi de 5, foi a careira. Graças a Deus que ela ainda conseguiu com R$50 isso aqui, né? Agora vamos pra próxima maquininha aqui, que essa daqui é de R$2. E vai dar mais crédito. Com R$50 vai dar 25 chances, mano. 25 chances. Caramba, R$50 no tiro. Oxi, eu não quis não, meu dinheiro. Pega meu dinheiro aí, filho de rapariga. 25 chances. Toma. Bora ver, bora arrastar esses ursos tudo. 25 dividido pra 2 é quanto? Hã? 25 dividido pra 2 dá... 7,50? É, dá 7 chances pra cada. Olha o patinho. Vamos tentar o patinho aqui, ó. Bora ver se vai. Olha, agora vai. Deixa eu ver, calma aí. 1, 2, 3 e... Foi, não foi. 6 horas e meia depois. Vai de sacanagem. Nossa, ele não segura, mano. Ele não segura. Mó rosto. Parece que passaram sabão nessa desgraça desse ferro aqui. Agora vai. Até no pai que agora vai. Será? Vai, patinho. Vai, pato. Não? Gato, tá impressionante. Agora no pai que agora vai. É minha última chance agora. Em nome dele, Pai, Filho, Espírito Santo. Olha o patinho, vai, pato. Ah, não. Vai embora, tchau. Agora é a vez da bonita, né?
Já que deu merda pra mim, né? Segundo. Vai, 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 vai. Nada, mano. Nada, mano. Que máquina roubada do caralho, velho. Consegui, filha da mãe. Nossa, doido. Quer sair no do canto. Miserável, doido, mano. Vai, vai, vai. De novo? Não, não foi. Pé no pai que agora vai. Vai, vai, vai. Não. O último, cara. Tenta o último no pato. Não, não desiste do pato, mano, por favor. Vem, pato cabeçudo. Mas foi pose. É, mano, é isso. R$100, dois ursinhos, mano. Eu peguei, não pegou nenhum. Eu não peguei nenhum. Só... Eu vou me estressar, eu vou colocar mais 100 pra ver se eu não pego doce. Pronto, eu tentei 100, ela vai tentar 100. Vamos lá pegar o dinheiro, a gente tem que sacar, né? Dois ursinhos por R$100, entendeu? A Jenny nunca se imaginou jogando. E agora ela tá quase uma viciada. Porque ela ganhou dois e já quer ganhar mais. Ela meteu louco, conseguiu pegar dois ursinhos. Eu tentei igual um cachorro lá, não consegui pegar nada, mano. Pelo amor de Deus. Na moral, vamos tentar pegar o pato. Então, pegar o pato. Vamos pegar a desgrama do pato, mano. Pato cabeçudo. A gente tenta, tenta e não pega. E é isso, bebês. Vamos lá, sacar de. Chegou a bonita. Que foi? Tava falando que não tá indo, meu cara. Como assim? O cartão dela deu PT, mano, é porque detectou que ela é pobre. Mano, o que acontece? A gente tava tentando sacar de tudo que é jeito aí. No meu não tava indo, no dela também não. Eu também não. Fui vendo a configuração do meu cartão, tinha que alterar o limite, que tava R$100 pros caixas 24 horas. Agora eu alterei, agora se Deus quiser eu vou conseguir sacar. Entendeu, bebê? Agora vai. Então, agora eu vou olhar sacar rapidinho. Bem sacadinho. Eita, porra! Vai pro guarda-chuva, pro guarda-chuva. Conseguimos dinheiro, mano. Agora a gente tá indo lá no shopping, né? Pra gente tentar ganhar, né, mano? Vamos tentar não. Vamos ganhar esse negócio, vamos, né? Vamos ganhar essa dinheiro. Em nome de Pai, Filho e Espírito Santo. Amiga, nós temos que quebrar o vidro, pegar os dois e sair correndo. Estamos aqui com 60. Vamos jogar R$60 aqui, 20, 20, 20, né? E o restante lá na outra lá. Pra dar, né? Vai ter chance mais na outra. Vai que nós temos mais chance lá, os bichinhos são maiores, né? As máquinas são diferentes. E são maiores os bichinhos lá, mano. Eu achei maior. E, mano, e olha que bonitinho que a gente conseguiu aqui. Ela conseguiu, né? A filha da mãe aí, a sortuda. Eu consegui dois, tá? Dois, mano. Só que não vale R$100, mas é o mais bonitinho. Então. Esse aqui é o de dois contos que eles compram. Daqui é de dois contos. Todo remendado, bichinho. Aqui foi os que a gente já ganhou, esses dois. Vamos lá. Tenta vir então, ó. Cadê os 20? Daqui. Vamos tentar logo os 20 começar, aí. Eu? Não, pode começar. Tu tem mais sorte, mano. E já se foi mais R$20, ai meu coração. E lá vai ela começar seu primeiro crédito, mano. Esse cabeçudinho aqui, só que o negócio é pra puxar ele, né, mano? Não foi dessa vez. Tenta bem na cabecinha dele, vai. Ah, não, miserável, não quer vir. Tenta no pato de novo. Vai, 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 pelo menos esse. Ah, não, mano, pelo amor de Deus. Seis horas e meia depois. Ah, não, pelo amor de Deus, nenhum. Gente, esse aqui cancela, não foi esse. São grandes, eu acho que esse aqui é mais impossível de tem pegar. Mais porque... Mas tem um problema aqui, mano. Olha a aberturazinha lá, olha. Esse que é o B.O. É. Vamos tentar naquela da frente? É mais então fácil, pronto. Vamos tentar lá na frente. Vintão jogado no lixo. Pra mim, pra ele. Vintão jogado no lixo. Agora vamos tentar na máquina lá da frente, ver se nós conseguimos. Por enquanto, estamos no lucro de dois, com R$100. R$50 cada um. Um rim, né? Vamos ver, né? Gente, sabe o que eu vi? Eu tava na loja ali, eu vi um ursinho, era R$75 um urso. Então, acho que estamos no lucro, né? Estamos no lucro. R$50 cada um. É. Aqui tá mais fácil, mano. Tem bichinho mais fácil de puxar. E aqui, ó, o espaço tá liberado. Tá bem aberto. Então, vamos tentar logo o doce nesse aqui. Esse aqui, acho que... É, ele tá bem abertinho. Vai, tenta aí. Vai. Então. Alguns momentos depois... Tem mais aí ou não tem? Acabou o último? Não, sobrou os últimos R$20 que a gente vai jogar agora, né? Os vamos 20. Dividir, 20. 5 pra cada. 5 chances pra cada. Bora ver se a gente consegue agora. Vai. Oxe. Vai lá. Não foi não? Não tá dinheiro não? Tá rejeitado. Ih, não quer ter dinheiro não, mano. Sabe como o menino consegue nessa máquina? Ah. Arrastando. Oxe. Foi como ela conseguiu esses dois aí. Então, ele vai arrastando até a boca e depois joga. Ah, entendi. Entendeu? Ele não quer não. Pra pegar essa garra é muito ruim. Aí ele já cobriu, inclusive ele pegou aquele urso igual aquele branco.
Aquele ele ali, né? Foi arrastando. Bora ver se a gente consegue fazendo essa estratégia agora. Tenta no branquinho, Jenny, pra ver se derruba ele. O branquinho é o que tá mais fácil. É. Uhum. Miserável, não foi. Depois de muito bate-boca. Ô, miserável! Só ela que pegou esses dois, eu não consigo, velho. Filha da mãe tem muita sorte, velho. Conseguiu três já, velho. Até a mulher tava falando que é vergonha pra mim, como homem, não consegui nenhum. Porque eles não conseguiam nada. A gente saiu de lá, tendo agora já fazer a última jogada na última máquina. Em nome do Senhor Jesus, lá vou conseguir pegar pelo menos um sim, porque a filha da mãe aqui, ó. Peguei três, sozinha. Quem depender do Eli? Três, tá, meu amor? Sim. Pega esses três ursos e enfia dentro do seu... da sua bolsa e leva pra casa. Tá, querida, leva ele na sua bolsa. Você para com isso, tá, querida? Você acha que você é querida? Querida, me poupe, viu? Você para. Você pegou três, depois eu vou levar a máquina da farmácia nas costas pra casa. Eu vou levar as duas nas costas. Mentira que você não tem força pra isso, porque você é magricela. Você é um... E você é um gomito. Pra fechar os R$200, a gente tinha que jogar R$40. Só que a gente ainda tem R$50 sobrando. Então a gente vai jogar esses R$50 que faltou aqui na maquininha pra ver o que é que vai dar, né? R$50 vai dar 25 créditos. Então tá melhor, mano. 25 créditos tá bom. E vamos tentar aqui, né? Ver se a gente ganha alguma coisa. Então vai ser 25 chances. Então 25 dividido pra 2 dá... 12 e um quebradinho. Olha aqui. Subindo. 12 chances, viu, Lito? 12! Já vai nesse aqui, tá fácil. Qual? Esse aqui? Mas o cabeçudinho tá muito... Mas vai, tenta, vai. Vai que não. Tem que sim, velho. Meu caralho! Até sim, velho. Consegui o meu, mano. Temos 4 sinos já hoje. Vamos ver se ela consegue agora. Vai, Jinfine. Consegue, mano. Confia no teu potencial, mano. Na próxima tu consegue. Na próxima tu consegue. Quase, velho. Foi quase. Eu não quero mais. Mais 20? Só mais 20, vai. Então agora eu me silenciei. A viciada vai querer jogar mais um. Já tem três, consegui um. Ah, mas pelo menos eu consegui um, né? Pelo amor de Deus. Eu não conseguisse nenhum. Ela veio pegar mais R$20 pra jogar mais 20. Bora naquela merda. Bora naquela merda, que agora ela vai conseguir pegar esses três. Eu tava estressando. Muito bom. Olha lá, ó. Ele não foi, mano. Quase, mano. Zero. Não, tchau. Eu consegui o meu mesmo, não tô no zero. Bora embora, viciado. Não, mas R$20 não vai conseguir. A girafa tá fácil, mano. Olha aqui, a girafa agora tá fácil. Ela tá bem ocupada, ela tá bem. Puta que pariu. Pagando o vintão pra ver se consegue pegar a desgrama da girafa. Eu vou te dar um curso pra você. Se tu jogar essa girafinha pra longe... Ó, a girafinha tá bem aqui, ó. Ai, meu Deus, por favor. Foi! Ai, não, mano. Jogou ela pra longe. Foi quase, velho. Na força do ódio, ele consegue, mano. Ai, caramba, não foi. Foi quase. Não desistir da girafa, não desistir não. 2 horas depois... Quen. Tchau, girafa. Não quero mais. Pelo menos a gente conseguiu quanto? 4, né? Foi 4. Ela conseguiu 3, eu consegui 1. O meu é mais bonitinho, claro. Eu acho que o meu é mais bonitinho. Oh, você para que você não é mais bonitinho do que o meu. O meu é mais bonitinho sim, querida. É uma bolinha. O meu é unicórnio. O meu é uma bolinha. Conseguimos 4! Por R$250, meu rim. Primeiro ele não saiu com a mão abanando. Foi 250. Vamos dar os cálculos. Primeiro a gente jogou com 100, né? Aí depois a gente jogou com 60, né? Aí depois com 50. Aí já dá 210. Aí agora tu ficou... Jogou 20, aí depois mais 20, aí deu 250, mano, essa brincadeira. Aqui. Olha só, mano, ainda gruda aqui. Ele veio com o negócio de vou deixar bem aqui, olha. Vocês querem uma dica sobre jogar isso aqui, gastar muito dinheiro lá na maquininha? Não jogue, porque vocês vão perder muito dinheiro. Não jogue. E não compensa, porque isso aqui, olha. Bom dia. Prima. A Ayla tá aí em casa, na tua casa? Tá aqui, eu tava aqui na loja. É que a gente tá gravando um vídeo aqui de ganhar ursinho. É, a gente ganhou um unicórnio, a gente queria dar pra ela. É um unicórnio bem pequenininho, mas ela vai gostar muito. Tamo aqui na loja. Aqui. Tá, a gente ia passar aí rapidinho. Chegamos aqui, mano, vamos lá levar o bichinho pra ela, bora ver, mano. Unicórnio, ó, tem até o chifre dele aqui, unicórnio. Vamos ver lá, né? Caramba! Olha o unicórnio. Unicórnio da Indinha. A gente dá naquela maquininha lá de puxar ele, mano. Que bonita! Minha prima, Jim. Olha o maridão.
Olha que temperatura. Ovos e banana ficou na posição certa, viu, bebê? Acertou. Ai, que delícia. Mas olha a posição que ele deixou, gente. Eu adoro. Você gostou, filha? Fala obrigada, e aí, Paulo. E a Alina fez um desenhinho de aqui, olha. De unicórnio. Tem que ser unicórnio. Essa é a mamãe, essa é eu, e essa é a Jenny, esse é o meu. Vamos sempre o neutro mais feio, né? Credo, é porque você fez isso comigo, mano. Então, tamo indo lá agora. Tchau, prima. Tchau. Tchau, irmão, seu safado. Tchau, olha. É isso, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Arregaça o dedo no like. E comenta aí ideia de novos vídeos pra gente fazer pra vocês, tá bom? E é isso, família. Tamo junto. Beijão pra vocês.